Hey guys, what's up? Aqui é Ronaldo, uma cena da English Experience com mais uma Fast Tip. Uma dica rápida de inglês com conteúdo relevante, um conteúdo que você utiliza de verdade no seu dia a dia quando você está falando inglês. E me diz aí, você sabe o que significa essa expressão que está aparecendo aí na tela? Você sabe como pronunciá-la, como aplicá-la corretamente em uma frase? Acompanhe esse vídeo que eu vou explicar tudo isso para você. Gente, a pronúncia correta é go for it. Go for it. It, do jeito que está bem escrito aí, tanto em inglês quanto no alfabeto fonético internacional. E ela é usada para quando você quer estimular, incentivar alguém a fazer alguma coisa com essa ideia de vai lá, vai em frente, siga em frente com essa ideia de você estimular, incentivar alguém. Aplicação numa frase. Man, I'm thinking of applying for that job. Hey, dude, go for it! Ah, e antes desse vídeo terminar, eu preciso te pedir para você se lembrar, não se esquecer de se lembrar de se inscrever no canal, caso você não esteja inscrito. Deixe seu joinha aqui no vídeo, coloque nos comentários qual dica você gostaria, qual expressão que você não conhece, qual expressão você gostaria de saber como que ela é em português, como é que você fala isso em inglês. E dá uma olhada na descrição desse vídeo, porque tem uma série de links para o meu curso de inglês gratuito, para você poder baixar o meu e-book Estratégias para Falar Inglês, totalmente gratuito, e aí você destravar o seu inglês e finalmente conseguir alcançar a tão sonhada fluência. So, that's it, guys. See you. Bye, bye.